Rapaziada, como é que estamos essa noite aqui? Muito boa noite a todos. Estamos começando o programa Na Pegada, certo? Nossas transmissões aqui já estão no ar, pelo que eu estou sabendo. Muito barulho aí, rapaziada! Aqui quem vos fala é Jordis MC, certo? E vou passar um pouquinho do programa Na Pegada pra vocês, certo? É uma iniciativa que a gente teve com vários grupos aqui, associações que tem a cultura, que tem o trabalho com hip hop e outros segmentos culturais também, como as artes cênicas, dança, música e um monte de coisa, sabe? Então vocês vão ver muita coisa aqui Na Pegada, certo? Estamos começando aqui, esse programa é bimestral, vai ao ar a cada 2 meses, né? Isso aí! Não liga não, mas isso aí faz parte, certo? Então a gente vai começar aqui falando um pouco do que vai rolar, né? Que vai acontecer aqui no programa Na Pegada, beleza? Eu vou passar aqui com a minha parceira. E aí, Juliette, como é que manda aí? E aí, George, tudo bem? Tô aqui Na Pegada com a galera. E hoje teremos grupo TSK. É, muitas entrevistas legais com uma galera e muita gente boa. A professora Cris, o MC Luiz Paixão. O quadro O Que Eu Faço Agora, com o Maurício Cajueiro, videoclipes, várias coisas muito interessantes. Só que o mais importante é a galera aqui nesse estúdio e você aí de casa, conectado com a gente. Só que eu não posso esquecer de falar das telas que foi feita na oficina de grafite com o artista MK Buck, mais conhecido como Michael, da companhia Eclipse, e os jovens do Expro Campinas. Valeu, galera! Muito bacana isso aí, pra você ver que aqui é uma ação coletiva, legal? Muita gente trabalhando em prol de fazer essa ação aqui acontecer, beleza? E eu vou falar um pouco aqui dos grupos que estão participando dessas ações, certo? Temos aqui a Casa do Hip Hop de Campinas, Família Eclipse, Reaquise, Jursa Santos, Centelha Filmes, o coletivo Socializando Saberes, o coletivo de comunicadores populares, a TV comunitária da cidade de Rio Claro, tá dando uma baita força também. E quem mais aí, minha filha? Coletivo de Mídia Livre Vaijão, Ponto de Cultura Nina, Usina Geradora, Estação Cultura, Coordenação de Comunicação da CUT Campinas, Sindicato dos Petroleiros e Cia Vagantes de Teatro. Muito obrigada, organizadores. É isso aí. E agora a gente vai começar a chamar o pessoal que vai fazer parte aqui na entrevista com a gente, beleza? Então a nossa amiga Juliette, vou mandar de volta para você. Diz aí quem que vem. Professora, coreógrafa, produtora, pesquisadora, autora do livro de dança de rua, idealizadora e diretora da CIEC Eclipse. Vem para cá, Cris. Bacana, uma querida Cris. E também eu vou chamar aqui um parceiro, camarada muito legal, que ele é MC, comediante, certo? Faz muita coisa na estrada do rap aí há muito tempo também. É integrante do TSK, certo? Também faz um programa muito louco na rádio aí com os parceiros, muito louco também. Meu parceiro, meu brother, Luiz Paixão, chão. Muito bacana. Muito bacana. Salve. E aí, gente, beleza? Como é que vocês estão? Tão à vontade? Suave na nave. Boa noite. Pô, isso é bacana. Super prestígio estar aqui na estreia do programa Na Pegada. Obrigado pelo convite. Tamo aí, gente, galera, pra muito legal, e somar. Mesmo. Tamo junto aí, pô. Tô muito feliz de estar aqui junto com o TSK. E vamos, que Na Pegada é só o começo, né? Bacana, é isso aí, gente. Então, eu queria começar aqui já com o Luiz Paixão, já que eu chamei ele já mesmo. Vou começar por aqui, vai. Já tá mais íntimo, já. É o seguinte, é que eu te conheço por outro nome, entendeu? Então, é que Luiz Paixão, na verdade... De onde que vem, velho? Então, Luiz Paixão é o nome artístico. Na verdade, meu nome é Luiz Carlos Ferreira da Paixão Júnior, tá ligado? Dá a impressão que quando eu nasci, minha mãe tava com dúvida de saber quem era o pai e resolveu colocar o sobrenome todo suspeito, tá ligado? Só que eu fui esperto, né, Jorge? Porque a gente é pobre, mas não era esperto. Fui no posto de saúde e abreviei o Ferreira da Paixão. Na hora da enfermeira me chamar, ficou mais ou menos assim: Senhor Luiz Carlos FDP. Não deu.
Mas poxa, Luiz Paixão, porque paixão pega, né, velho? Paixão é bonitinho, né? É, paixão sabe como é que é, né, mano? Às vezes a gente só dá trabalho pra dar paixão. Exatamente. Esse aqui é o problema, é o grande problema. E aí, Cris, e você? Como é que você chegou? Cheguei aqui, né? Acho que como todo jovem, todo adolescente, curtindo o som, se divertindo na rua com os amigos, brincando, começando a dançar. E aí, nossa, agora eu tenho que escolher o que eu vou trabalhar, né? Meu Deus, e agora? Como consigo achar uma profissão que eu continue fazendo o que eu gosto e que era a paixão de adolescente e é até hoje a paixão da vida profissional atuando? Bacana. E aí, Júlia, tem mais Cris, perguntas aí? Então conta pra gente, o que é que você faz no seu dia a dia? Qual é a sua profissão? Eu sou professora, né, formada, sou pesquisadora, eu trouxe material aqui para mostrar para vocês, o livro Dança de Rua. A gente trabalha com pesquisas, com a cultura hip hop como um todo, organizando eventos, com a companhia de dança. Enfim, com tudo que a cultura hip hop pode trazer, né? A gente trabalha com um pouquinho de tudo, com a produção de eventos, voltado um pouco mais para a área da dança, que é a nossa especialidade, mas a gente organiza evento, tá em vários projetos de intercâmbio, já fomos levar um pouquinho da cultura hip hop para fora do país e estamos aí na estrada. Bacana, bacana. Luiz, e essa questão aí de ser comediante, ser MC também, porque na verdade conheceu você mais como MC. Como é que foi essa junção? Então, velho, na verdade, assim, eu conto piada desde criança, assim, desde quando eu tinha uns 3 anos, e aí todo mundo achava mentira. Eu não ganhava dinheiro, e aí, velho, trampando no motoboy, trampava na pizzaria, trampava de eletricista de dia, aí começou a virar o stand-up, eu já fazia rap com o TSK, a gente já tem 8, 9 anos de grupo, e já fazia batalha de rima, tá ligado? Antigamente. E aí começou a rolar o boom do stand-up, uns 6 anos atrás, foi onde eu conheci. Aí eu comecei a escrever, fui fazendo uns testes, assim, começou a rolar, e rolou bacana. Hoje eu faço rap no meu stand-up e faço stand-up no meio do show do rap, tá ligado? E bacana. Também faço isso na educadora na hora do leite. Isso aí. Pode crer, né, educadora? Eu vi você esses dias. Você mandou um salve pra mim. Mandei. Mas é legal. É. Tá me devendo aquela grana lá. Ô, Cris, e só pra gente já continuar andando também, explica um pouco pra gente como é que é a cena com o Eclipse, como que veio e tal. O Eclipse, ele surge em 2002, com a criação, foi minha e do o professor Kiko Brau, que também foi o idealizador da companhia. Nós já tínhamos participado de outros grupos, outras atividades. E em 2001 para 2002, teve um período grande de transição dos nossos trabalhos e a gente fez diferente. Geralmente, a gente... Antes, né, como jovem, a gente se juntava, dançava, aí tinha uma galera, vamos colocar um nome no grupo e aí vamos começar a dançar. Com Eclipse, a gente fez ao contrário. Como a gente já tinha um pouco de experiência das ações anteriores, a gente parou, construiu um plano de trabalho do que a gente queria com o grupo, para onde esse grupo ia fazer, ia trabalhar, como as formas que a gente ia trabalhar. E aí nasceu o Eclipse. E a partir disso, as pessoas que pensavam da mesma forma foram se agregando. E hoje a gente tem, além da companhia profissional, temos a Associação Família Eclipse Cultura e Arte, que é formada por mais de 50 pessoas, que fazem aulas gratuitas aqui na Casa do Hip Hop. Aqui, onde nós estamos, na Sala dos Toninhos, tem temporadas de espetáculos e outras coisas mais. Enfim, a gente movimenta a Estação Cultura, a nossa cidade, e também leva um pouquinho da nossa cidade para vários outros lugares aqui do Brasil. Você teve alguma dificuldade e pensou em desistir desse grupo? Agora eu vou roubar a cena do Paixão. Imagina, com arte a gente tem dificuldade, dança. É super fácil, imagina, trabalhar com arte. De boa trabalhar com arte. Fazer só que não, né? Só que não. Não, acho que as dificuldades, as batalhas são diárias, né? Até você... A sociedade, às vezes, não encara a gente como profissional. E, às vezes, pra gente mesmo, na nossa família, falar eu sou o profissional de dança, eu sou o artista, minha profissão é essa. Até a gente olhar no espelho e assumir isso também é um processo que a gente vai amadurecendo aos poucos, né? Então, acho que a principal dificuldade, não só nossa, mas acho que de todos que estão aqui como artistas, é essa batalha de se reconhecer como profissional e trabalhar profissionalmente, chegar no horário, começar um projeto, entregar a conclusão do projeto. Não é isso? É isso mesmo. Como ela está falando, eu acho que em todo comércio isso é difícil, né? Tanto no break, no grafite, no nosso MC, no caso, a galera nunca quer dar muito valor que a gente tem, né? Sempre quer... Porque a galera acha que, tipo, você cobra um cachê lá e o cara fala assim, você vai rimar 10 minutos. Você vai fazer 10 minutos de show, vai embora, você vai dançar 10 minutos. Só que o cara não imagina que o cara passou lá 5 anos lá no coreto, treinando o break lá, se ralando todo, eu escrevendo piada...
durante anos, até chegar onde eu cheguei e fazer 10 minutos bacana. Então, o cara acha que é, tipo, é do nada, né, velho? Então, eu acho que essa é uma dificuldade em qualquer área, né, velho? Eu acho que sim. Até fazendo um paralelo, né, uma palestra que eu ouvi, um cara chega, o computador tá com pau, problemas, ele vai lá e em 5 minutos ele resolve o que nenhuma outra pessoa conseguiu resolver. E a resposta dele, quando ele vai falar o valor do cachê pro dono, fala, não, você não tá pagando meus 5 minutos que eu resolvi seu problema. Você tá pagando minha graduação, meu ônibus, as minhas madrugadas estudando pra prova. E é pra nós na arte a mesma coisa. Ninguém nasce artista assim. Sou artista. Da noite pro dia, né? Da noite pro dia. Você tem uma paixão inicial, mas se você realmente quer isso como sua profissão, você vai procurar conhecimento, você vai estudar. Pra nós da dança, vai treinar, vai repetir, vai alongar, vai dormir bem, vai se alimentar bem, pra conseguir ir pro palco e fazer um bom trabalho, né? Eu vejo por aí também, nessa questão, eu acho que ainda aqui no nosso país a gente tem uma dificuldade de entender essa questão de várias profissões ainda, né? A gente está acostumado sempre a ter uma profissão fixa em alguma coisa, sempre prestar um tipo de serviço para alguma coisa. Aí quando você fala que você é músico, artista plástico, dançarino, entendeu? Comediante, as pessoas torcem um pouco o nariz para isso, né? As pessoas estão acostumadas. Acho que, na verdade, estão acomodadas mesmo, falar a verdade. Exatamente. Você fala, sou comediante. Quer falar, você não trabalha? Eu acho que deve rolar isso com o break assim, também. Sou danço break. Mas trabalhar, você não trabalha. Eu acho que rola em todas as áreas, né? A gente tem um certo preconceito, uma desinformação nessa questão de profissionalização aqui no Brasil ainda. E acho que faz parte desse processo como programa, tá esclarecendo isso. Faz parte também da nossa profissão esclarecer o que é o nosso trabalho. Como a gente trabalha, por que o nosso cachê é X, Y, Z. Enfim, né? A gente também precisa participar desse processo de educar a população, educar os novos artistas, educar também os contratantes, de, meu valor é tal, vou receber tal dia, por causa disso. Acho que é um processo. Acho que é bem por aí mesmo. Mas é o seguinte, dando andamento, porque essa conversa está muito bacana, a gente vai vir agora com o nosso quadro de videoclipe, certo? Você vai acompanhar o que está acontecendo aqui pela região, os trabalhos que estão sendo feitos, as produtoras que estão surgindo, tá? Então, com vocês, o nosso videoclipe agora com o TSK Dinamite. Rapaziada! Estamos de volta aqui, certo, na pegada novamente. Beleza, minha gente? Então é o seguinte, já estamos aqui bem sossegados. Quem estava tocando aqui era o nosso DJ MJ. E aí, MJ, como é que tá em cima, meu bom? Firmeza total. É nóis aí. E o que você tocou pra gente agora? Foi boa, eu comecei tocando música do Taíde, DJ U, hip hop. Bacana, bacana, show de bola. DJ MJ fortalecendo a gente aqui nos musicais, beleza? E agora a gente vai entrar num quadro muito bacana, certo? Sabe aquele momento que você tá lá fazendo seu trabalho, correndo pra fazer, você termina e aí? O que eu faço agora, velho? Então a gente vai começar o quadro aqui com um parceirão muito da hora que a gente trouxe aqui no programa, tá? Esse cara aqui, ele é produtor musical, guitarrista, já trabalhou muito tempo fora com grandes nomes da música internacional e nacional. Eu vou chamar aqui nosso parceiro Maurício Cajueiro! E aí, galera? Tô aqui com o Maurício Cajueiro, mais famoso como Caju. Sim, por favor. Muito obrigada pela presença aqui na Pegada, no programa Na Pegada. Maurício, você faz o quê? O que eu faço? Boa pergunta, viu? Eu produzo disco, agora eu faço música. Então depende, tem trabalho que eu vou... Meu trabalho é produzir o beat inteiro, é começar do início, definir a harmonia, definir o tom do cantor. E tem trabalho que eu tenho que só não atrapalhar. Sabe, que já vem pronto, então é uma questão de gravar e fazer a produção em si da maneira menos invasiva possível, né? Acho que depende do caso. Produção musical é muito confundido com DJ, né? Como que você lida com isso? Bom, produção musical e DJ... O pessoal às vezes fala assim, você é produtor musical, toca uma música aí. Então como que funciona isso? Sim, não. Eu toco estúdio. Eu tenho um monte de brinquedo lá. Eu toco guitarra, toco teclado, toco baixo, mal tudo, tá? Mais ou menos, é só pra me virar mesmo. Mas eu acho que a produção musical muito é trabalhar com o artista e tentar maximizar, tentar trazer pra mesa o que eu puder
para ajudar aquele artista ou acrescentar ou fortalecer o trabalho dele, né? Acho que a primeira coisa é isso. Cada artista vai ter uma necessidade específica. Uhum. O cara ficou com você. Qual é o passo que você pode ajudar ele ou até você? Bom, eu acho que a gente está sempre se ajudando, todo mundo o tempo todo sempre, principalmente nesse mercado. Eu acho que é importante você ter network, sabe? Você trabalhar com a galera local, você poder ter várias esferas de atuação. Hoje em dia, com o mundo digital, a gente pode lançar uma música hoje igual a Sony Music lança, igual a BMG, Universal. A questão é fazer chegar em todo mundo. Como que você faz isso? Hoje, com mídia digital, é mais fácil do que antes. Você tinha que pagar jabá, você tinha que participar de rádio, programa de TV, isso ficava super caro, né? E a internet ajuda muito nisso. Isso. Acho que o artista hoje... Por exemplo, eu tenho um filho de 10 anos, o Thiago, certo? O Thiago, música é uma coisa que para ele vem do YouTube. Eu aprendi a ouvir música na rádio, eu comprava disco, LP, juntava minha mesada, sabe? E tentava buscar informação, não tinha internet. Tinha coisa de carta, de fazer, trocar carta. Hoje você vai no YouTube, já tem a identidade visual do artista, você já sabe o que é, já vai ter a página de trabalho dele, como ele se veicula, as associações que ele faz, seja um featuring de uma cantora ou alguém que ele admira. Todo, pega isso. Tudo. Agora, o que é? Tá, legal, você tá na internet, o que você vai fazer com isso? E aí? Eu acho que aí é o trabalho maior de ter uma identidade pessoal. Vai ser a parte difícil, você vai ter que ter critério, você vai ter que ouvir música, você vai ter que pensar porque o seu é bom, você vai ter que pensar o que você gosta, o que você não gosta do outro. E qual é o momento da internet que isso não é bom? Como assim? Não entendi, desculpa. A internet tem uma coisa boa, que você pode encontrar a qualquer momento. Sim. Quer um álbum, encontra a qualquer momento. Agora, tem uma parte, você acha que tem algum contra a internet? Gente, eu acho assim, visão negativa? Eu acho que tudo vai ter, né? Hoje em dia a exposição é muito maior. Se você fizer uma coisa ruim, ela vai ficar lá para sempre, sabe? Eu tô com 42 hoje. Eu peguei parte das besteiras que eu fiz da minha vida, tinha Andu. Hoje não dá mais. Hoje em dia, se tiver uma coisa ruim lançada na web, tá lá para sempre. Então, eu acho que hoje você tem que ser muito mais criterioso no que você faz. Tem que realmente prestar atenção. Olha, você é um artista, você tem um posicionamento, seja ele estético, seja ele político, seja ele o que for, você tem que tomar cuidado e gerir sua carreira de uma maneira profissional. Porque vai ficar lá para sempre. Ô Caju, só para a gente também pensar um pouco assim, hoje eu acho que o artista hoje ele tem que se preocupar muito mais agora com a questão autoral dele, né? Você Sim. tem que ficar bem mais por dentro, não é isso, né? Sim, gente, a gente tem que ser responsável. Hoje o artista, ele virou... É uma sociedade civil, você tem que ter o seu CNPJ, você tem que ter uma habilidade de gerar a tua mídia, seja ela seu clipe, sua música, tem que ser sua. Você tem que ter o seu ISRC, você vai ter que ter todo o trâmite legal disso para garantir que você não vai ser plagiado. Sendo que antes você tinha gravadora pondo grana, hoje já não tem mais isso. Você é a gravadora. Isso mudou bastante hoje. Antigamente, com as gravadoras, as coisas ficavam um pouco mais fáceis, né? Vamos dizer assim, né? Ficavam um pouco mais fáceis. Agora, hoje, mudou bastante. Mas era mais fácil de ser enganado. Também. Hoje, cara, hoje você pode ser dono da sua arte mesmo, da sua obra. Então, o que é? Eu acredito muito na bandeira do autoral e do independente. É uma coisa que eu levo comigo há muitos anos, sabe? Hoje a gente está tendo esse acesso ao mercado musical brasileiro. Como é que você vê essa questão da monetização, os preços de estúdio hoje? Você acha que o pessoal está entendendo melhor a proposta, entendeu? Está com dificuldade ainda de querer sempre algo mais barato ou entender que o preço do profissionalismo é esse mesmo? O que você acha disso? Ó, gente, eu acho assim, em áudio você tem aquilo que você paga, bicho. Você paga pouco, você vai ter pouco retorno, no geral, não tô querendo vender meu peixe. Tem um porquê, tem degraus de carreira, né? Ao mesmo tempo, eu acho que hoje em dia você tem um acesso muito maior. Você consegue fazer coisa de melhor qualidade sem precisar ir naquele mega estúdio. Acho que a gente Por causa da tecnologia e tudo que nós temos hoje. Sim. Eu tenho um estúdio hoje que se eu fosse pensar 20 anos atrás, era impossível fazer o que eu faço hoje. Coisa que você faz na sua casa, Exatamente, sem ter... tem alguns equipamentos lá, tem um extra, né? Mas
Eu acho que tá mais fácil. Jorge, desculpa, eu perdi o resto da sua pergunta. Não, era mais sobre essa questão mesmo de valores, o que, que você acha hoje do mercado, como é que tá. Então, monetização, pronto, é isso que eu tinha perdido. Gente, hoje em dia você tem catarse, né, que é esse conceito de crowdfunding. Eu vejo artistas que assim, eu lembro eu no Brasil, quando eu comecei a tocar, você apanhava da polícia. Hoje o Estado te dá dinheiro. Hoje você tem FIC, PROAC, se você tiver, você conseguir fazer uma bom agenda, recurso. Isso, uma agenda de licitações, você consegue ter dinheiro do Estado, garantir que a sua banda, que com, quem está trabalhando com você é bem pago, certo? Tipo assim, entrando pela porta da frente mesmo, fazendo legal, e basta se organizar. Então isso não tinha antes, isso nunca teve. Trabalhar com hip hop americano e o brasileiro, qual que é a diferença que você vê assim? Tanto business, como atitude, como... Cara, eu acho que a primeira coisa que essa diferença que eu sinto é a ginga. Eu acho o brasileiro interessantíssimo, a nossa história musical, o nosso coletivo musical. A gente conta em dois, em vez de ser tudo em quatro, sabe? Tem algumas coisas que são idiossincráticas do brasileiro mesmo. Uma coisa que o americano, que eu acho muito legal, é muito profissional, assim, negócio de horário, de marcar, de não ter xabu, tem que dar tudo certo. Aqui é um pouco mais relax, né? Agora, ao mesmo tempo, essa sensação de relax, eu acho que dá um extra para a nossa música. Eu acho o português extremamente musical, cara. Eu acho que o português soa bem em tudo. Em rock, em pop, em jazz, em hip hop. Eu acho legal, é uma língua musical. Pô, eu acho fantástico, cara. A sua ginga eu acho animal. Juro para você, Jorge. Bem legal. Muito obrigado. Go, Jorge. Go, Jorge. Aê, Jorge. Então, Caju, muito obrigada pela presença. Obrigado. No programa Na Pegada. Muito obrigada. Eu gostaria que você falasse seu contato, se você quiser falar seu contato, Facebook, qualquer coisa, pode ir. Gente, eu tenho um estúdio, é Cajueiro Áudio, então meu contato é www.cajueiroaudio.com, Facebook. Eu, pessoal, é Maurício Cajueiro, o estúdio é Cajueiro Áudio. Eu estou disponível para quem quiser perguntar qualquer coisa, tiver dúvida, inbox, sim. Como eu disse, eu faço do trabalho independente autoral uma bandeira que eu carrego há muitos anos. Ainda bem que tem uns prêmios, assim, que faz, legal, dá uma circulada mais de grana. Só o independente, às vezes, você se ferra, né? Fica um pouco mais difícil, né? Mas é isso aí. Quem quiser qualquer tipo de informação, trocar figurinha, mandar música, submeter, por favor. Então, e meu e-mail é kju, o numeral 5, @hotmail.com. Eu tenho esse e-mail faz 25 anos, minha sobrinha falou que é coisa de velho ter hotmail. Ele nunca deu pau, então eu mantenho o meu hotmail. É melhor deixar esse mesmo. Tá lá. Obrigada, viu? Com você, obrigado, Jorge. Gente. Muito bacana essa entrevista com o nosso parceiro Maurício Cajueiro, tá? E agora, meus amigos, a gente vai novamente de clipe, certo? Agora é com Função Original. Vai pegando... Uou, muito louco isso aqui, velho, muito da hora, muito da hora. E aí, continuando na pegada, tá gostando da pegada? É a pegada, velho, vai. Tá tirando? Não, claro que não. Então, vamos continuar aqui na pegada, agora com a nossa parte de Pocket Shows. Estamos aqui com o mano do TSK. Salve! Vamos que vamos. Solta a pancada, JP. Diamante bruto, nessa vida quase matado. Disco clássico, tamo tosqueirando e tosqueirar é prosperar, é viver, é agir e jamais esperar. Mas nunca quase vence, pois quase não é nada. Nós vence qualquer maré e atravessa o mar na abraçada. Eu sempre vou tosqueirar, sempre vou prosperar, sempre recuperar, sempre regenerar. Qualquer decepção, frustração, condição, corrupção, pra fazer disso tudo inspiração. Quando o JP risca, o DJ tu risca, a centelha da vida é recriada em música, tipo faísca. Eu sou todos os pretos que eu falo, tá escrito. Me mata aqui no corpo e na mente de outro preto, eu ressuscito. Eu vou eliminar, só eliminar, te iluminar, sou milenar. Vou te ensinar a fileira, o avatar. Invado sua sala de estar, o Mike testar. Pode detestar, pro seu filho eu sou superstar. Estúdio flow, arte, estilo futebol, arte. Que bom, nós faz parte, nós ressuscitou parte. Do que mataram pela grana e pela fama. Hip hop incende eterno e não apaga quem tu chama. Não, não. A alma do hip hop tá viva, tocando ouvido sem sonoridade, com rimas alternativas. Pode tosqueiro, transporte espetacular pra qualquer lugar, e tem o poder de te levar pra qualquer recinto, aperte o cinto. Não concorda comigo, eu sinto informar que não adianta querer barrar, pode parar, pode enterrar. Mas se por acaso sua janela se fechar, vou te contar, minha música não é noia, mas vai entrar. Relaxa, menina, se precisar. Vamos voar para
queda livre para a brisa. Seu fadão não vence para a final e não caiu. Futebol no Paraguai, minha cabeça porta para fugir. Minha casa não vem para raio. Mas tá tranquilo, tá tudo bem. Se for cair um raio na minha casa, do lado fica um prédio que tem. Com conteúdo e contexto, faz rap fresco. Tipo Sansão, a força tá no meu cabelo crespo. Esse verso que eu fiz é tão inédito. Fica o nome no SPC, no mic eu tenho crédito pra... Eu sou mais um. Meu rap é incomum. Quem tá com fome de rima, termine o jejum. Eu abasteço a minha mente, mas confesso, como se eu não está acessível no posto eso. Eu não faço pirra, pra mim sair do zero. Burro é aquele que tenta subir na base do ferro. Simbora, se liga nessa ideia, mané. Sua munição está guardada embaixo do seu boné. Isso que te difere entre bons e maus. E abastece cada sonho de quem vive o caos. Se prossegue, consegue, e se acreditar que o fim da amargura não depende de um raio. Atitude até na artéria aorta. E o rap nunca vai virar matéria morta. Conforta corações, converte os vilões. É isso nos telões, nas paredes dos salões. No rosto de cada um que se identifica. Se vê que todo mundo unido, somos zíper. Mas para quem critica, eu vazio e deixo a dica. Cê não tem o que falar, costura a boca com o zíper. Muito obrigado. Esse daqui é o Manuto SK. TSK na parada, é nóis. E aí, rapaziada, como é que tá, beleza? Suave na nave, se apresente, Leite. Obrigado, quero conhecer vocês, não te conheço, não conheço você, não conheço você. Você tava aqui agora de pouco, né? Tava, sou eu mesmo, mano. Pô, é você, né, velho? Como esquecer, né? Então, né, mano, você tava aqui, passa pra cá. Então, pra TSK, cá. Velho, formação, tem o quê? 8 anos, 9 anos de grupo já, né? DJ JP, pra quem não conhece. DJ já tem o quê? 42 anos, já tá com quantos anos? Tá chegando, né? Tem uns 20 anos de carreira, DJ ali, a cara é do moleque, mas já é muito experiente. Muito tempo, né? E aí? Estamos aí. Anderson Leite, das batalhas, pros palcos, pros programas de TV interessantes que nem esse. Bacana. Tamo aí, satisfação total, TSK, um bom tempo aí. Eu sou formador desse grupo, projeto, irmandade, família, a gente chama de tudo, só que é a nossa vida. E tá passando um pouco da nossa vida aqui, ao vivo, é uma satisfação. Certo, senhor Rodrigo? Tanto que eu fui o último a entrar, Rodrigo Buga, salve, salve, professor, o último a entrar no grupo e depois que a formação fechou, estamos trabalhando aí, já temos um disco lançado e o céu é o limite, vamos que vamos. Pegando esse gancho aí, professor, né? Sim, exatamente. Um comediante, um professor e um motoboy. Exatamente. É fato mesmo ou vocês estão vendendo peixe? Exatamente. Motoboy, professor de inglês e o comediante. Ah, é verdade, estava aqui, cara. Exatamente. É, e a gente procura misturar tudo, colocar um pouco da vida de cada um nas músicas. Então a gente coloca um pouco de humor, coloca o cotidiano do Leite, né, que tá na rua, o motoboy, que vê várias paradas. O Buga, né, que é professor em inglês desse cara aqui. Deixa eu pegar, né, Bugão? The Book is on the table, entendeu? Bacana. Sempre rola. E beleza. E aí, então... Sem esquecer também o contador, logicamente, ali, ó. Ah, sim, exatamente. Ele é contador. Só conta, porque ele não saiu aqui. Não tem, não tem, né? Ainda não. Não tem o dinheiro, não tem dinheiro, então não adianta. Quer saber um pouco de vocês aí... vocês participaram num festival, eu fiquei sabendo aí, né? Festival Reviva Rap. Reviva Rap, bacana. Como é que foi essa experiência aí, velho? Foi uma experiência muito bacana. Não, eu, o Leite que pegou a parte do início, né, Leite? Do primeiro contato. É, a gente tava tendo uma inscrição, que, tipo, é um festival, aliás, assim, interior litoral, assim, Jacareí aquele lado e interior paulista aqui. E aí teve vários grupos de Ribeirão Preto, de Bauru e tal. E, assim, era 2 sons cada um e tal. E, tipo, foi muito louco. Deu uma galera, pá, e a gente apresentou a música do clipe que foi passada aqui. E a galera pirou. Foi muito louco, porque a gente parece que é amador por causa do nome. Tosqueira, né? Soa tosco. Inclusive, a gente mudou para TSK agora, Trampo, Sonho e Conquista. TSK. Mas a gente surpreendeu e ganhamos assim, a notoriedade. É bom o interior colocar mais o rap do interior no mapa, né? Todos os cantos, a galera vê que a gente está trampando firme, né? Tipo, isso prova que não está só na capital a parada, está em quem tem vontade de fazer e acontecer. E foi isso que rolou. Isso é bacana, isso é da hora. Isso aí. Isso é muito legal. E eu sei também que o Leite tem alguns trabalhos solo, você tá fazendo algumas coisas solo também, né? Não, pode pá. A gente faz, eu sou rap o tempo todo, né, meu? A gente só não sabe fazer dinheiro, mas ainda descobriremos. Tá certo, e tá certo. Eu tenho um EP chamado Inverno, certo? Lancei em 2014 e recentemente lancei o EP Time dos Eusados, que tá ali, ó, na mão do DJ.
com meu parceiro Renan Duarte, também da família Reaquise, esse você conhece muito bem, certo? E tamo aí. Trampando, acho que não pode parar, cara. Um sonho, quem a gente sabe o dia, né? Fez história, a gente se divertiu, que acho que essa é a função do hip-hop. Isso que vale mesmo. E você, Luiz Paixão? Falou bonito. Falou bonito. Falou bonito. Né? Você tem um trampo chamado, acho que, Rap Comedy? Como é que é isso aí, velho? Um trampo chama Rap Comedy, que é um trampo que eu lanço toda semana no, na minha página, Luiz Paixão. Eu lanço um vídeo lá que chama Rap Comedy. É um rap com comédia. Então, toda semana tem um vídeo, eu faço... Tem um tema, eu faço um vídeo. Então, fiz o rap do Deadpool, tem um rap do Trânsito, teve agora Batman contra Superman. Então, toda semana tem um vídeo novo lá. Então, acessem lá. E tem a nossa página também, Facebook, que é TSK. É Grupo TSK, né, velho? Grupo TSK. Grupo TSK, que é onde tem vários trampos nossos. Tem batalha nossa no YouTube também, tem clipe, tem várias paradas da hora. Site oficial também, tskrap.com, acessa lá, tem o disco pra baixar e tal. É, exatamente, TSK Rap, só ver lá que tamo junto. Isso é bacana, isso é bacana. Só pra não faltar, o Rodrigo Buga também, logo logo o trampo solo. Ah. Tem um trampo um pouco mais sério, que trabalha mais na questão da militância do movimento negro. E aguardem aí novidades do Rodrigo Buga solo, EP... Fruto Resistente, tá chegando aí. Show de bola, show de bola. E é isso aí, gente. Agora a gente vai voltar no nosso quadro Videoclipes, certo? Com o clipe do Realidade Cruel. Então, agora é na pegada novamente. E aí, estamos de volta! Estamos de volta! Estamos de volta aqui, certo, na pegada. A gente vai continuar aqui um pouco mais, conhecer um pouquinho mais o trabalho da Ana Cristina e do Luiz Paixão, beleza? Então, vamos continuar aqui essa conversa bacana que a gente está tendo com o pessoal aqui, beleza? Eu queria perguntar aqui pro Luiz Paixão uma parada aqui, que eu tava trocando uns bastidores aqui com ele, umas ideias. Ô, velho, você... É um negócio meio complicado, né? Porque a gente tem uma cultura de um rap mais sério, né, tal. E você falou que você faz uns rap mais... Comédia, sim? É um rap, que nem eu falei pra você. A gente no O TSK é um grupo que a gente coloca bastante humor nas paradas, que eu acho que a diversão faz parte de qualquer cultura, de todo mundo gosta de rir, faz bem, né, velho? Então, a gente procura colocar no show tanto de stand-up quanto de rap. Então, no meu show de stand-up, eu faço uns rap no meio, entendeu? Só que com umas piadinhas, sacou? E como é que é isso aí, velho? Você pode fazer pra quer nós? Quer mandar um? Pode mandar um? JP, manda. No gatilho aí? Tá aí? Muito obrigado, uma palma solitária ali. A gente tá precisando de solidariedade. Demorou, posso ficar aí? Posso soltar, JP? Ó. Já fui motoboy, eletricista, jardineiro, pizzaiolo, motoboy, cuidei de carro, também panfletei. Aí você pensa, pô, Paixão, o que você não fez nessa vida? Não estudei. Sou muito pobre, mas tá tranquilo, mas eu não apelo. Quem nunca deu rolê na quebrada com prego no chinelo? Qual a mãe que não deu aquele vacilão? Te fez abrir um pote de sorvete quando foi ver, tava cheio de feijão. Dizem que sou muito inocente, mas não vou concordar. Só porque uma amiga me chamou pra ir numa casa de swing e eu não aceitei, até porque eu não sei dançar, né? Gosto muito de tatuar, ó. Gosto muito de tatuagem, mas vou dizer pra vocês. Tem gente que vai fazer uma tatu e escreve a frase em inglês. Só que nunca é a frase inteira e fica zoadinha. Vi um cara com a frase escrito, I love forever. Manhã. Então demorou, esse é o Rap Comedy. É um rap boladão. Muito obrigado, vocês são do caralho. Eu sou Luiz Paixão. Valeu. Caraca, é tipo isso aí, mano. Que coisa, né? E aí, Juliette? Pera gostou? Peraí, George. Se você fez o Luiz Paixão... Luiz Paixão fazer essa riminha, eu quero que a Cris dança. Isso mesmo! Alguém tem que dançar! E aí, Cris? DJ, você tem um breakbeat aí? Eu só aceito se a apresentadora batalhar comigo. Olá! Vixe! Muita treta, vixe! E aí? Tudo bem, né? É na pegada mesmo? É na pegada? Peguei nessa, é. Deixa eu pegar, hein? Trouxe as luvas de boxe? Vai lá, MD. Essa eu quero ver sentado. Fight. Vou ficar sentadinho. Agora, né, é da hora, é da hora. Vou ficar aqui. Ô, nós tá gordinho, só toma um com a barriga. Só... Não, por isso que nós temos que usar a camiseta larga.
lá pra só você, só pra você dançar, hein? Caramba, ah, tá, véio. Mas aí não vale, né? Eu e a Juliette fazemos parte do mesmo projeto, mesmo grupo. Peraí, enroscou o microfone. Ixi, enroscou de novo. Chamado Samba Big Girls, que é uma sigla. Somos a Mistura Brasileira, que é um grupo de breaking para mulheres, que na dança de rua, né, que a gente pode ver. Depois, quem quiser, tem mais no livro. Nós temos vários estilos de dança, como na música. É rap, mas dentro do rap tem várias levadas de rap, né? Vários estilos também. Sim, vários estilos também. Gêneros. E na dança a gente tem vários estilos. Tem o locking, tem o popping, tem o breaking. E o breaking, que nasceu junto com a cultura hip hop, no geral, tem um pouco menos de mulheres dançando. E esse projeto é para motivar as mulheres a dançarem breaking. Muito bacana, muito bacana, muito bacana. Isso é legal. E agora eu vou passar alguns informes bem rápido aqui, né? Pra gente finalizar algumas ideias, né? Então, é o seguinte. Falar pra vocês que todo segundo sábado do mês, tá? Tem a Batalha da Concha aqui na cidade de Campinas. Quem quiser, a partir das 3 horas da tarde, é só colar lá. Também tem um evento que é o rap lá na Unicamp, que é o rap na Arena, se não me engano, né? Que acontece todo dia... Todo dia 6 de abril. Nesse dia 6 de abril. Vai acontecer. É ao vivo, né? É ao vivo. Também é ao vivo a cores. E também, a gente tem aqui para mostrar para vocês o Campinas Street Dance, que esse ano vai acontecer. Em setembro. Eu acho que é em setembro, né? Setembro, isso, setembro. Em setembro vai acontecer o Campinas Street Dance. E também tem mais um evento bacana que vai rolar aqui também na estação, que é o Som de Rua. Tá tudo caindo aqui, velho. Pera aí. Que é o Som de Rua, que é dia 30 agora também aqui na cidade de Campinas, na Sala dos Soninhos também, certo? E pra finalizar, que estamos chegando ao final do primeiro... Ah! Pegada! Jô Soares, galera! Queremos mais! Eu queria agradecer a todos vocês que compareceram aqui na Sala dos Soninhos, certo? Fortalecendo a cena, certo? Pra gente poder chegar, realizar... Pessoal de Rio Claro. Mas antes tem música. Eu acho que é claro, claro. Tem mais TSK antes de terminar, não tem? Tem. É que falaram pra me agradecer agora. Eu vou agradecer, então. Vamos curtir primeiro, né? Depois a gente agradece. A gente vai finalizar com o TSK. Ok? É assim que tem que ser? Tá certo? Eu vou para agora as considerações finais aqui com o pessoal também. Falar um pouco aqui dos contatos. Demorou, Jordão. Muito obrigado aí pelo convite, pela oportunidade. Muito legal esse projeto aqui, cara. Espero voltar mais vezes aí. Muito bacana, plateia animadíssima, produção super gente boa. Em nome do TSK, quero agradecer o convite. Pode chamar mais vezes. Acessa lá, Grupo TSK no Facebook, tá ligado? No YouTube também, TSK. E o nosso site é TSK Rap. Tem lá nosso álbum, tem clipe, tem música, tem batalha, tem tudo lá. Muito obrigado e tamo junto. Valeu. Palmas, é. Nice. Para saber mais sobre o trabalho da companhia Eclipse, é só acessar www.eclipse.art.br. No site tem todos os links de rede social, Facebook, YouTube, Twitter, Instagram. Vocês podem acessar por lá. E estamos aí na estrada. A companhia Eclipse está circulando o espetáculo em permanência pelo SESI. Então, semana que vem nós vamos estar na cidade de Piracicaba com um espetáculo em permanência, gratuito, para o pessoal assistir. É uma proposta nova da companhia com música contemporânea e jazz contemporâneo. Então, a gente está trabalhando vários estilos das danças urbanas com jazz e música instrumental, uma proposta nova. E estamos aí, trabalhando. Parabéns pelo projeto. Parabéns a todos os coletivos, colaboradores que organizaram o projeto, que a gente sabe que é correria. Parabéns. Apresentadores, DJs, Otossano Som, TSK, show de bola e muito obrigado pelo convite. A gente só veio aqui, voltou aqui para agradecer a todos os coletivos, certo, que participaram da ação de hoje, legal. E avisar que também a gente vai estar reprisando no canal 10 da TV de Rio Claro, certo? Esse canal é o canal lá de Rio Claro, mas para você que perdeu e está sabendo aqui agora, também vai ter no YouTube o canal Na Pegada, ok? E no Facebook também. E aí, TSK? E aí, vamos agradecer mais uma? A vocês. Então, TSK está saindo fora, vamos fazer a saideira. Muito obrigado pela presença de cada um aí. Barulho para vocês aí, TSK, mesmo. Muito obrigado. Satisfação total. Quem quiser conhecer mais do trabalho do TSK,
é só acessar na internet www.tskrap.com. Vou repetir, www.tskrap.com. Ou nas redes sociais, Facebook, coloca lá, Grupo TSK. Firmeza total, família? Tamo legal, junto. Bugar. Vamos fazer essa gira, então. PSK, saideira. Mesmo, mano. Aumenta o som, DJ, aumenta o som. Vamos que vamos. Uou. Flow, pesado que até lutador de sumo admite. Que levanta a poeira, mas cura tua renite. Explode cabeça fraca, tipo dinamite. Faz tua cabeça balançar, ninguém cuidado com a tendinite. Acende a brasa e bota fogo na casa. Perigo, faixa de gás, corta ponteria, asa. Ninguém que só atrasa nesse som. Mergulho em piscina rasa, andou show, flow que arrasa. Faço tatu com tatuador com mal de Parkinson. CSK no falante, no CD da estante. Não seja ignorante, rima pesada e constante. Imagina ali se ele não cela, mas cara leão que é gazela. Se ramela, desmaga a gazela, pegada de elefante. Minha loucura é difícil, o tamanho de um edifício. Não é real, não fictício. Vou mais que avião de papel visto. Desde o início, rap é o visto, sendo propício. E traz benefício. Deixa tua mente bem louca, todo mundo só no hospício. E aí, Leitão? Aí a dinamite pra vocês. Vamos que vamos. Aí, tanta ideia que eu faço do Mike uma catapulta. Tão crendo que na net é o Google que me pergunta. Se eu fosse um jogador, talvez seria um capitão. Mas já que o Brasil tá na zona, eu prefiro ser um cafetão. É, maldito seja. É o que todos pensam, mas quando o papa veio, ele que pediu minha bênção. Ouvi o boom e o clap, o famoso boom bap. Os engenheiros do Havaí dizem que agora ele é rap. TSK, ainda financeiramente pobre, longe da ribanceira e liricamente nobre. Pra alcançar o ápice, viajo mais que táxi. Ninguém apaga minha história porque eu não escrevo com lápis. Fechando com os iguais, verdadeiros amigos. Os falsos que é camuflado, meu rap da beat ligo. Anderson Leite, sigo com as rimas mais encardidas. Daquelas que entram nunca mais vão sair da sua vida. A gente vai te dar aqui um cavalo. Vamos que vamos. E aí, seu Rodrigo Buga? Eu não vou montar um cavalo cheio de dinamite. Dinamite é filho de madeirite, com telha brasilite, que elite, muito se hit, ouve o pretinho, fala de nit. Convite, não tá no kit, negrite. Ô negritude, então grite, mostra atitude, resiste o que existe, mude. Flow, vive chapado, mas é resistente a cirrose. Cruza a Via Láctea, mesmo intolerante a lactose. Causa arrepio na careca do Hitchcock, rap psicose. Mais black que o Sabá, joga o morcego, bomba pro Ozzy. Breaking Bad, sou sua bad trip que nunca termina. Da sala de aula direto pro laboratório de metanfetamina. Me incrimina, me expressa se tiver pressa por Sedex, vem. Mutante, militante, o nome é Malcolm X-Men. Herói, Bruce Leroy. Eu tenho o brilho, chumiro e seguro a bala no pente. Se der de valente, puxar o gatilho. Não tem amador, DJ, MC, matador. Nessa dose, letói, fatal, dinamite, spoil. Pra rima pra tudo que é lado, parceiros. Nossa, se joga no fogo. Muito obrigado. Valeu. Valeu, família, TSK. Esse é o Na Pegada. Campinas, Vinhedo, interior, tamo junto. Vamos. Tamo junto, e aí, família. Jordola.